Efésios é uma carta extraordinária, com conselhos muito importantes para os tempos em que vivemos. Eu vou resumir o capítulo de hoje em 7 palavras ou conceitos. Número 1. Credencial. Paulo se apresenta como prisioneiro de Cristo, por amor de seus filhos e filhas na fé. Número 2. Mistério. É realmente um maravilhoso mistério. Como gentios que viviam longe de Deus podem agora participar das bênçãos do Evangelho de Cristo. Número 3. Privilégio. Paulo se considera o menor de todos os santos, mas a ele foi dada a graça de pregar aos gentios o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Número 4. Liberdade. Em Cristo temos ousadia e acesso a Deus com confiança, mediante a fé no Senhor Jesus. Número 5. Possibilidade. Em Cristo, podemos ser fortalecidos por Deus, enraizados no mais puro amor do Pai Celestial. Número 6. Propósito. Deus habita em nós para que possamos compreender qual é a largura, o comprimento, a altura e a profundidade do amor do Pai, para conhecer o amor de Cristo, que excede todo o entendimento, e para que fiquemos cheios da plenitude de Deus. E finalmente, número 7, poder. Deus é suficientemente poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que nós pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nossa vida. Amigo e amiga, é realmente maravilhoso servir e adorar a um Deus que, antes de pedir entrega, nos oferece a salvação. Antes de exigir comportamentos, transforma o nosso interior. E antes de esperar mudança de vida, nos capacita com o seu poder e a sua graça. Que esse Deus maravilhoso acompanhe você, esteja com você no dia de hoje.